Na cama com Mariana, um oferecimento do meu, do seu, do nosso colchões, que é sim, a tecnologia do prazer. Você pode ter um colchão igualzinho a esse. Quer ter? Vai numa loja de um departamento aí da tua cidade para você escolher um colchão Onyx para você deitar e rolar com a sua pessoa amada. Ah, falando em cama, olha quem tá aqui comigo, Márcia Leal. E aí, Márcia? Márcia veio aqui falar porque ontem foi o dia do casal, né? Então a Márcia veio dar umas dicas aqui pra gente falar assim, ser casal e ser feliz. Porque não basta só ser casal, nem só ser casado. Tem que ser feliz, né, Márcia? Verdade, Mariana, você falou uma verdade agora. Alegria de receber aqui na cama. Alegria minha, um prazer e uma honra participar do quadro mais importante da televisão piauiense, viu? Com certeza, um quadro que tem mais de 20 anos no ar. É um quadro que todo mundo quer vir, né? Ou eu era louca pra vir pra cama. E tu já foi minha produtora, tu só trazia as pessoas e tu tinha vontade de ficar na cama? Muito, eu ficava olhando ali, do outro lado. Tudo ali nos bastidores, só olhando. Nos bastidores, eu, meu Deus, um dia eu vou pra cama com Mariana. E deu certo, viu? Um querer é poder? É verdade. Querer é poder. Que legal, Márcia. Olha, Márcia, fala pra mim, porque você faz esse trabalho que é super legal, você faz essas reuniões ensinando as mulheres a conhecer melhor o corpo, a conhecer melhor o seu parceiro, porque não, às vezes a gente vive 20 anos com uma pessoa e não conhece ela. Verdade. Né? Não conhece ela na cama. Né? É verdade, e nem se conhece. Nem se conhece. Exatamente, nem se conhece. E você, com essa experiência que você tem, você estudou para isso, isso é super legal. E você tem feito isso muito legal. Você tem feito muitas mulheres ser felizes. Aliás, você faz, quando você faz uma mulher ser feliz, evidentemente que a mulher faz o parceiro dela, o marido dela ser feliz também. Sim, sim. Ela se redescobre como uma nova mulher e ela leva isso para o relacionamento. Sim. E o parceiro percebe aquela nova mulher que está ao lado dele, diferente, com mais personalidade, mais solta, mais à vontade, propondo coisas novas, brincadeiras novas. E ele se surpreende mesmo e gosta. E isso faz a pessoa, e isso faz o casamento ficar muito mais seguro. Sim. Não é verdade? Sim, porque o casamento existe vários fatores para que ele dê certo. Sim. Mas com certeza o sexo, o amor, o romance é muito importante. Sim, não tenha dúvida. Sem ele, é verdade. Vira amizade. Vira amizade. Aí amizade você fica com seu irmão. Você fica com o meu irmão. Verdade. Não é verdade? É. Você vai ficar irmão de uma pessoa que você casou? Não. Não você dá. Você tem que realmente... Eu acho muito bacana, inclusive, o que vocês fazem, porque isso é uma nova profissão. Essa sua profissão é uma nova profissão que está fazendo o maior sucesso e é no mundo inteiro. Né? Sim. As mulheres precisam. Antigamente a mulher era muito tímida, ela tinha medo de dizer que queria sentir um prazer. E hoje mudou, porque o mundo mudou. Hoje ela exige. Ela exige, não é? Se antes ela tinha vergonha, hoje ela já passa a exigir. Claro que ainda tem aquelas que sofrem caladas, que tem medo, que tem um parceiro que não é um homem aberto, que não é um homem moderno. Ser homem que é casado, abre o olho com as... abre o olho e seja um parceiro legal e fiel. Faça com que sua mulher descubra a felicidade. Não seja feliz sozinho, que você não vai a lugar nenhum. Sim. Não é verdade? Com certeza. Já está dizendo, relacionamento, duas pessoas. Duas. Você faz muitas palestras, né? Viaja por alguma cidade fazendo. E as mulheres fazem questão de fazer. Me conta um relato aqui que eu gostaria de saber. Uma mulher que fez uma palestra com você, que participou de uma palestra, que estava com um casamento literalmente liquidado, que ela deve ter te procurado depois, deve ter dito, meu casamento voltou a ser a maravilha. Aconteceu contigo isso? Mariana, várias vezes. Olha,
feedback é muito grande. Eu, é o que me motiva mais. Uhum. Muitos relatos. Agora, o que mais me tocou foi uma senhora, ela tinha em torno de 80 anos. 80 anos? Ela estava em uma das palestras. Foi? E eu fiquei, quando eu a vi, eu disse, nossa, eu vou ter que me segurar aqui. Nada, ela era mais engraçada, ela era a que mais perguntava, ela era a que mais sorria, ela dançava, eu amei. E aí no final ela chegou pra mim e disse, que pena que eu não lhe conheci antes. Aí eu comecei a sorrir, porque eu nunca tive orgasmo. Meu esposo faleceu, tivemos 10 filhos, mas eu nunca fui... É, nunca tive essa sensação. Aquela história que eu falei que a mulher era só para poder, né, ter os filhos, isso, né? Era para procriar. Aí, né? Ela disse, se ainda der tempo, vou arrumar um namorado. Olha que danadinha! Gostei dela! Foi, vou colocar suas dicas em prática. E com certeza ela arranjou. Eu acho. Foi a que mais me marcou. Eu acredito, uma pessoa com 80 anos, mas enquanto a vida, a deseja e a felicidade. Verdade. Não é? Eu tomara que ela tenha arranjado esse namorado. Tomara. Pra fazer ela feliz, porque a gente precisa. A gente vem nesse mundo pra ser feliz e fazer os outros felizes. É verdade. E eu encaro essa profissão, Mariano, como você bem disse, como uma missão. É aí, com muita seriedade. Muita seriedade. A gente brinca, mas você faz com muita seriedade. Sim. Eu sei que é. A prova é que você faz o maior sucesso, você tá sempre fazendo esse chá de despedida de noiva, que chama chá de lingerie. Verdade. Né? Você é muito concorrida demais pra fazer. E quem quiser fazer é só procurar a Márcia. Bota aí o telefone da Márcia pra pessoa ligar, tu vai casar, faz um chá. Porque não tem a despedida de solteiro? Isso. É a despedida da mulher, deve isso ser muito bom. Tem encontro de amigas. Vem cá, uma despedida de solteiro assim, não pode homem. Se não for você, eu deixo. É? Não, porque eu... Eu ia fazer uma pergunta, mas quando tu falou do meu nome, eu não vou fazer. Eu ia fazer uma pergunta, mas quando tu disse que eu podia ir, aí eu já não vou fazer. Vai encerrar por aqui. Eu vou encerrar por aqui, porque a pergunta que eu ia fazer, eu ia perguntar, mas eu vou perguntar. Mas tá, olha, tá, já agora fiz chá com Gogo Boy. Porque eu ia perguntar assim, quando uma amiga faz um chá, que ela tem uns 3 amigos gays, o amigo gay vai... Já pois ocorreu. É, porque eu acho que pode ir. Pode, é. Deve. E deve. Eu amo gay. Ah. Márcia, legal estar contigo. É muito bom, divertido. E eu tenho certeza que as pessoas em casa adoraram a gente estar conversando aqui, porque, na verdade, essa conversação aqui não deixa de abrir a cabeça das pessoas. E a gente faz brincando na cama com a Mariana, mas sempre a gente traz um papo sério, um papo cabeça, para poder abrir a cabeça das pessoas que estão do outro lado também. Obrigada, Mariana. Olha, eu quero te dar pra tu levar. Nossa, olha aqui. Esse mimo. Que lindo. Tu vai botar aqui, olha aqui, a marca da cama com o Mariano, aqui o colchão 11, que é a tecnologia do prazer, né? Que ninguém deixa de dormir num colchão tão gostoso como esse. E a gente dorme com as pessoas que dá a gente ama. Dá pra namorar até melhor aqui. Dá pra namorar muito bem. E olha aqui, a marca da Record e da TV Antena 10, da Record, da TV Antena 10, aqui. Adorei estar contigo. Amei. Você tá linda, viu? Obrigada. Tá sendo bem cuidada. Um beijo no teu coração. Vamos fazer assim? Esse foi Na Cama com Mariano.